Bom, galera, ali é a vencedor, né? Eu vou adiantar os passos que a reunião é 7h30, já é 7h30, tá certo? Aqui embaixo aqui não fica a vencedor. Bom, eu vou mostrar pra vocês e também é direto aqui você vai pro Jardim Gaivotas, Cocaia, tá bom? E eu vou adiantar os passos porque já é 7h30. Também aqui tem a academia, vocês podem ver. Academia. Muito bacana, galera. Deixando aí pra vocês aí o Grajaú, tá certo? Aqui já é vencedor já. Já é vencedor. É, tem a entrada ali do Cantinho do Céu. Aonde a gente vai. Tá certo? Muito da hora, galera. Vídeo pra vocês aí, o vlog mostrando aí os bairros também da cidade, aqui no nosso canal Adriano Araújo. Algumas lojas estão fechadas porque ainda é cedo. Abro o que? 8 horas, 9 horas. Porque ainda está cedo, tá bom? Tô mostrando aí para vocês o registro aqui da vencedor. Também da entrada do Cantinho do Céu. Tá certo, galera? Tamo junto e misturado. E até o próximo vídeo.